Anthony, Anthony Gabriel. Eu tenho um aninho, né? Eu já sei fazer... Opa! Eu já sei fazer muitas coisas já. Quer ver, ó? Filho, faz bichinho pra mamãe, faz. Dá tchau, então, agora. Dá tchau. Tchau. Ai, linda. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Eu espero... como vocês sabem, eu já tenho esse canal aqui faz algum tempo já, mas eu abandonei também por algum tempo, mas foi por um bom motivo, que eu vou explicando para vocês ao longo dos vídeos que eu vou estar postando aqui. Só que hoje eu quero conversar com um assunto para vocês que é um tanto quanto sério, triste, mas também é feliz. Quando eu digo assim que é triste e feliz ao mesmo tempo, por quê? Porque eu vou estar falando sobre o assunto de ter um filho prematuro, de ter um filho numa UTI, o que esperar, o que pode acontecer. E também eu quero trazer com essa pouca experiência que eu tive uma alegria, de repente, para vocês, uma esperança. Mas antes eu quero pedir desculpa por ter me afastado aqui do canal. Meninas, eu quero conversar com vocês, meninas e meninos que assistem meu canal, como se fosse uma conversa entre amigos mesmo na sala, na tua sala. Vamos conversar então, né? Vocês estão escutando a musiquinha de fundo, né? Do meu bebezinho. Ele tá lá escutando, ele ama Bob Zoom. Então, gente, o que eu posso falar pra vocês sobre esse assunto da prematuridade? E eu quero trocar experiência com vocês, na realidade, e a UTI, tá? Eu vou colocar outros vídeos aqui explicando como tudo aconteceu, a minha experiência de parto e tudo mais. Só que esse vai ser um vídeo um pouquinho mais curto, eu vou pular direto já pra o que aconteceu. Então... O Anthonyzinho, ele nasceu de 32 semanas, tá? Eu não esperava que isso ia acontecer, eu acho que nenhuma mãe espera, né? Eu tava tudo bem, a gravidez estava evoluindo. Eu, na realidade, estava na cozinha, terminando umas lembrancinhas, eu e minha mãe, que eu ia ter o chá de bebê no outro dia do Anthony. E aí eu levantei, saí da cadeira, fui andar ali no corredor e daqui a pouco... estourou a minha bolsa, escorreu aquela água assim. Eu me lembro que eu abri a porta, a perna assim, eu olhei e disse, eu não acredito, porque eu não esperava que isso ia acontecer e eu tinha muito medo que acontecesse, porque eu já tive uma gravidez um pouquinho atribulada do meu primeirinho filho. Então assim, a gravidez estava tudo bem, eu estava acompanhando com a médica, né? Só que aconteceu isso. A bolsa estourou. E foi um alvoroço, porque eu não esperava que fosse acontecer isso. Eu não tinha passado por isso no meu primeiro filho. Eu senti as dores do parto, mas não chegou a estourar a bolsa. Então, eu não esperava que isso fosse acontecer. Então, foi aquela correria. Com a roupa que eu tava, eu me lembro que eu saí, eu só entrei dentro do carro. Deu tempo só de colocar o Mateuzinho, que é meu filho mais velho, deixar ele na minha sogra, pegar meus documentos e nós fomos, a minha mãe atrás, no banco de trás, e fomos direto para a maternidade. E eu tive o Anthony ali na maternidade Santa Brígida, eu moro aqui em Curitiba. E eu não vou entrar em muitos detalhes nesse vídeo, que eu quero falar mais da parte da UTI para vocês, tá? E eu só assim, passando, dando uma pincelada por cima, eu me lembro que eu cheguei lá na maternidade e eles fizeram já o exame em mim. E constataram realmente que a bolsa estava estourada, mas nesse meio tempo aí teve um pouquinho de enrolação, que no outro vídeo eu vou contar para vocês, vou fazer um suspense aqui agora. E o que que fizeram comigo? Me levaram lá para a sala lá de emergência, né? E lá daí eles me deram injeções que é para amadurecer o pulmãozinho do bebê. Aí passou o tempo, que são de 48 horas, que eles dão a injeção de 20 em 24 horas. Eu vou fazer, vou repetir de novo outro vídeo contando direitinho pra vocês como é que foi, tá? E daí foram diminuindo o medicamento e entrei em trabalho de parto ativo mesmo, que eu já tava com a bolsa estourada. Eu sofri bastante, sofri horrores, fui monitorada, vinha médico de toda em toda hora lá no quarto, de tempo em tempo, né? E eles queriam que eu tivesse parto normal, já tava praticamente ganhando mesmo, que já tava saindo sangue, toda aquela coisa lá. Só que o bebê já estava em sofrimento, então me levaram para a sala de parto e eu tive ele em cesárea, ele nasceu. E a gente nunca espera o que vai acontecer, né? Ter um filho prematuro e a gente nunca imagina como é que é lá dentro da sala da UTI, o sofrimento que a gente vai passar. Então eu digo para vocês que, gente, nesse momento é o momento que você tem que se agarrar a Deus, fazer oração, a quem está do teu lado... teu marido, isso tudo é muito importante, gente. Os familiares, o parente, na hora, isso é muito importante. Eu não tive nem tempo, assim, vamos dizer, de recuperação. Eu fui, óbvio, para a sala de recuperação, né?
Aí depois me levaram pro quarto, já me deram um banho, a enfermeira já falou pra mim, já fica sentada que já vão, você já vai descer lá pra sala da UTI pra ver teu filho. Meu marido já tinha ido ver, mas eu não. Então eu nem fui de cadeira de roda, nada, eu me lembro que eu fui me agarrando pela parede, porque eu tava morrendo de dor. Tinha acabado de sair de uma cesárea, né? E quando eu cheguei lá, gente, que eu vi ele, ele tava todo entubadinho, dentro daquela incubadora. O coração meu não parava de pular, sério, não parava de pular, é uma coisa assim que, ai, não sei nem te explicar. A gente está feliz porque sabe que ele está ali, que ele está sendo monitorado, que tem profissionais cuidando, mas só que te dá uma vontade de pegar ele e colocar dentro da barriga de novo. E você se sente impotente de ver teu filho naquela situação, né, de ver que ele está ali tão frágil e você também está fragilizada nesse momento, né. Mas o que eu posso dizer para vocês, então, para vocês tirarem de proveito disso tudo? Gente, em primeiro lugar, a gente, como eu falei, a gente tem que se agarrar a Deus, a gente tem que fazer bastante oração, a gente tem que confiar nos profissionais que estão ali dentro, a gente tem que procurar também se inteirar das coisas que estão acontecendo ali, a gente tem que ser forte, bem forte mesmo, eu disse, tanto na cabeça como fisicamente também, porque você vai encarar uma jornada ali que vai ser cansativa. E a parte mais difícil para mim era a parte quando eu tinha que ir para casa dormir, porque por mim eu queria continuar lá na maternidade e ficar lá, sabe, estar do lado dele a cada segundo que eu pudesse. Mas infelizmente isso não é possível, né? Então essa é a parte para mim que foi mais complicada, é de voltar para casa, sabe? Você ficar lá e abandonar, entre aspas, né? É um abandono, né? Deixar teu filhinho lá era muito difícil para mim. Meninas, desculpa agora a claridade que mudou, que tá um pouquinho mais escuro, mas é que eu tive que parar para poder atender meu pequenininho, dar banho, mamar, essas coisas, né? Só que assim, eu me apegava muito num texto na Bíblia, que é de Mateus 6:34, acho que é isso, tô com uma colinha aqui. E que lá fala: "Nunca fiquem ansiosos por causa do amanhã, pois amanhã terá suas próprias ansiedades." Eu vou colocar aqui descrito aqui depois, tá? Bem certinho aqui o texto da Bíblia. Então eu me apegava nisso, porque você tem que viver um dia de cada vez, sabe? E na UTI é assim, você vai viver um dia de cada vez, porque um dia eles podem ter evoluído bastante, ter melhorado, no outro dia pode não ter, pode ter piorado um pouquinho. E acontece muito disso na UTI, de uma hora um bebezinho tá bem, outro dia já não tá. Então, viva cada dia, não crie expectativa, não fique ansiosa, já basta por tudo que você passou, por todo esse sofrimento, né, que a gente já passa. O que me ajudou bastante lá, uma das coisas, eu cantava muito pro Anthony, sempre a mesma musiquinha que eu cantava na barriga, porque eu acho que daí tinha um vínculo com ele, era como se ele estivesse ainda comigo, né. Eu cantava, eu até me deixo emocionada quando eu lembro, sabe? Eu cantava aquela música, a minha voz não é muito boa, tá? Eu cantava pra ele assim: "Surpresa, você disse assim pra mim, surpresa, veio pra mudar a minha vida." Depois eu coloco o nome da música aqui pra vocês, tá? E eu fico muito emocionada quando eu lembro isso. Eu cantava todo dia isso pra ele. Eu contava o que tinha acontecido no meu dia. Eu falava do Boris, que é o meu cachorrinho. E se você fizer isso, desculpa, eu tô com a voz de choro agora porque eu tô emocionada. Mas você fazendo isso ajuda a você a descarregar aquele sentimento que você tá passando ali na hora. E você cria um vínculo com o bebê também, sabe? Não que não tenha, porque tava na tua barriga, óbvio, que já tem um vínculo. Mas ajuda mais ainda, né? E outra coisa também, procure se inteirar o que está acontecendo lá, não tenha vergonha. Não faça como eu tinha vergonha, sabe, de chegar e perguntar para as enfermeiras, para os médicos o que está acontecendo. Depois eu vi que era bobagem minha. Então faça isso, pergunte, se intere, saiba como está o teu filho, saiba como é que está o desenvolvimento dele. Porque a gente fica ansioso esperando o momento que a gente vai poder levar eles para casa, né? Então pergunte, não tenha medo de perguntar. Porque por mais bom que seja o profissional, qualquer pessoa, ela pode errar. E foi o que aconteceu lá na UTI com o Enzo. UTI, a gente costuma tirar o leite, as mãezinhas que podem, né? Até eu vou deixar aqui o nome do remedinho que eu não tô lembrando e vou fazer um vídeo sobre esse remédio para quem tiver curiosidade sobre esse remédio. É um remédio que ajuda na descida do leite, tá? Só que assim, ele tem um monte de como é que eu vou dizer assim,
dúvidas que as pessoas têm, se engorda, se não engorda, se realmente ajuda na descida do leite. Eu vou fazer um vídeo falando sobre isso e vou deixar o nome aqui agora, tá? Porque eu não tô lembrando o nome. Mas então, eu tirava o leite e deixava lá no banco de leite para eles darem pro Anthony. E uma das vezes que eu cheguei lá, eles estavam dando leitinho para ele pela sondinha, porque ele tomava pela sonda, né? E acabou que eles estavam dando leite de uma outra mãezinha. Ah, daí você vai me dizer assim, nossa, não é nada tão grave assim. Só que assim, gente, a gente quer que dê o nosso leite, não quer que dê o leite de outra mãe. Mãezinha que pode oferecer o peito, ou mãezinha que pode tirar lá o leite para dar para o filho, existe coisa melhor. Isso também foi uma das coisas que mais me ajudou. Foi uma coisa que eu tive também um vínculo muito grande com o Anthony, eu poder amamentá-lo, ele não mamava no meu peito, mais pra frente na UTI ele começou a mamar, né? Mas só que naquele momento ali ainda não. E o que que passou pela minha cabeça? Se ele estava errando ali, que era um leite, que era uma coisa tão óbvio, que vinha num vidrinho com um nome, o que mais eles poderiam errar? Eu fiquei com muito medo. Mas foi corrigido na hora. Eu estou falando tudo isso para vocês, então, para chegar ao ponto que eu quero que vocês perguntem, se interem, estou repetindo isso de novo, lá dentro sobre os filhos de vocês. Não tenha medo de perguntar. Então, a UTI é algo que é triste? É algo triste. Só que ali dentro você também vai encontrar profissionais excelentes, como tinha enfermeiras muito queridas lá. Você vai encontrar... apoio em outras mãezinhas que estão com seus bebês lá, apoio de gente que você nem imagina que vai ter. E você vai ver também muita alegria e felicidade no momento que sai um bebezinho lá de alta. Também ver coisas, cenas tristes, como eu vi de uma mãezinha que perdeu seu filhinho e ela foi uma guerreira, o bebê dela foi um guerreiro, lutou até o fim, infelizmente faleceu. Mas essa mãezinha teve um final feliz, ela já engravidou, teve outro bebezinho. E se você está me assistindo, Rafa, um beijão especial para ti. Quando eu me lembro de tudo, já me dá vontade de chorar de novo. E não quero passar todos os detalhes assim da UTI lá para vocês, porque cada um acho que vai viver essa experiência de um jeito, né? Não quero deixar esse vídeo mais longo que já tá, né? Me perdoem, tá? E assim, eu me lembro que todos os dias eu ficava com o olho sempre muito grudado no monitor, para saber como é que estava o batimento cardíaco dele, se a respiraçãozinha estava boa. Você vai se alegrar e vai chorar ao mesmo tempo, tudo junto. É uma mistura de emoções assim, muito grande. E... ai, eu não sei, sabe? É algo assim que é surreal. Cada pessoa vai viver de uma maneira, de um jeito diferente. Mas o que importa é no final, é quando você pode levar teu bebê para casa. Então sejam fortes, tá? Sejam fortes mesmo por você e pelo seu filhinho também. E como eu falei para vocês, se apeguem à família, tá? Sejam fortes. Perguntem sempre sobre os seus filhos quando vocês estão lá. Eu participo desse grupo. Até hoje a gente troca muitas experiências. A gente já teve um encontro super bacana. Vou deixar a foto aqui para vocês. E agora com uma participação especial do meu nenenzinho. Aqui, ó. Oi, neném! Eita! Este daqui quer explorar tudo. Ele não fica parado. Quando me disseram que prematuro era acelerado, eu não sabia que era tanto assim. Então, meninas, essa é a minha experiência que eu queria passar para vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode colocar aqui no comentário para mim e que eu vou responder com todo carinho. Deixem um joinha para mim, se inscrevam no canal. Espero que eu tenha ajudado vocês de alguma forma. E eu queria terminar lendo outro texto também da Bíblia, que eu acho que foi muito importante para mim. Eu vou mostrar aqui o texto da Bíblia e vou deixar descrito aqui, tá bom? Beijo para vocês, então.